galerinha, eu tô falando com vocês aqui do céu, eu acho, porque hoje vocês vão ver o que aconteceu comigo. Eu acho que eu não vou sobreviver, galerinha, sério, eu acho que eu não vou sobreviver nessa parte. Então, meu, se você tá comigo, se você tá achando pra mim ficar bem, por favor, deixa o like no vídeo agora e se inscreve no canal, porque só assim eu vou conseguir sobreviver, galerinha. Se vocês não deixarem o like, infelizmente, eu vou ter que passar dessa pra uma pior, galerinha. Então eu conto com cada um de vocês, porque esse inimigo novo, ele é muito poderoso. É algo que a gente nunca viu antes. Ai, ai. Então, por favor, galerinha, manda pros seus amigos e também deixa o like. Eu conto com vocês. Vocês são a minha última salvação. Por favor, galerinha, eu conto com vocês. Ai, meu avô e meu pai estão demorando. Já faz um dia e meio, quase 2 dias que eles já foram. Será que eles estão bem? Ai, meu avô falou que se eles demorassem mais de... O que que foi isso? O que que foi isso? Essa risada, que... Você! Você! Que você quer aqui de novo? Saudades de mim já? Ai, seu maldito! Ai, meu pai e meu avô vão derrotar você quando eles chegarem! Cala a boca! Ai, seu maldito! Por que eu não consigo acertar você? Que eu não consigo. Ai, seu maldito, você não vai me derrotar! Eu já falei isso! Ai, como você conseguiu me acertar de hoje? É os meus poderes. Você não consegue nunca derrotar os meus poderes. Pois eu sou Momoshiki. Ai, seu maldito. O que você veio fazer aqui hoje? Eu vim completar minha missão que faltou ontem. Ai, que... Você é muito poderoso, mas eu não vou desistir. Eu não posso desistir. Eu não posso Ah, então você desistir. também tem poderes. Eu tenho. Eu nunca vou desistir de derrotar, seu maldito. Cadê você ali? Ah, droga. Droga. Cadê você? Vem cá. Ai, seu maldito. Eu nunca vou desistir. O que que você veio fazer aqui? Fala logo. Ah, você quer saber o que eu vim fazer aqui? Quero, fala logo. Bom, você vai ver. Você vai ver agora o que eu vim fazer aqui. Como assim? Como assim? Pera, eu já entendi. Então é por isso que eu fiquei fraco ontem. As teorias sobre você eram verdade. Você consegue sugar o chakra dos outros pela mão. Quando as pessoas usam o chakra, você suga o chakra. Ah, seu maldito. Seu maldito, por que você fez um igualzinho a mim? Eu não vou te perdoar, seu maldito. Ah, eu preciso derrotar esse cara. Ele é Eu não igualzinho. vou aparecer até você derrotar ele. Ah, eu preciso derrotar ele. Nem que seja a última coisa que eu faça. Ah, vai, garoto. Você tem que conseguir. Ai, por que eu tô sentindo a minha energia cada vez mais sendo sugada? Por que? Ai, calma. A minha energia tá sendo sugada a cada minuto que passa nessa luta. Ah, seu Não maldito. adianta você tentar. Seu maldito. Eu vou conseguir ganhar. Ai, a minha energia. Você não vai, você não vai! Eu vou derrotar e também vou derrotar você quando eu acabar aqui. Ai, você tá me atacando por trás. Não é possível uma coisa dessa. Não posso morrer aqui. Não. Vai, Saruto, ataque ele! Tira esse impostor daí! Para de usar o meu nome em vão, seu maldito! Ah, você tá me irritando. Você tá me irritando. Ah, Shidori! Ah, então você está usando seu Chidori? Vai, sinergia! Que energia gostosa! Mais parece. Energia deliciosa! Eu nunca vi uma energia tão deliciosa como essa! Fica quieto, seu maldito! Você não vai me derrotar! Cala a boca! Ai,
Ai, que poderes! Ai! Ai, ele é muito poderoso! Como pode um ser ser tão forte? Eu não posso desistir, eu não posso desistir, eu não posso desistir, eu não posso desistir, se eu desistir agora. Que tal você desistir agora, hein? Que fica tal? Fica quieto, eu nunca vou desistir! Eu nunca vou desistir! Você não quer desistir agora, não? Fica quieto, Momojig! Olha minha energia indo pra ele! Como isso? Como isso? Como um cara pode ser tão forte? Como um cara pode ser tão forte? Mas eu não vou desistir. Que energia deliciosa! Parece que toda a sua energia está vindo totalmente pra mim. Fica quieto, seu maldito! Eu nunca vou... Eu acho que você não consegue nem encostar em mim já. Você tá me subestimando muito, você tá me subestimando muito. Eu sempre vou conseguir derrotar essas pessoas. Tenta encostar em mim então, vai, tente. Você não consegue nem encostar em mim. Aê, já, olha direito, aí, vai. olha aí se eu não tô conseguindo. Olha aí. Eu sempre vou conseguir, eu sempre. Você encosta em mim, mas você não faz mais nada, você tá ficando fraco. Fica quieto. Agora seus problemas vão aumentar mais. Você vai fazer? Ponto de chakra! Ai, ele acertou um ponto vital. Ai, maldito, maldito. Agora vai. Agora vem, vem cá, vem cá. Vem cá, vem cá. Vou sugar totalmente seu chakra, vai. Enquanto você vai lutando, você vai gastando sua energia pra ele e pra mim também. Quieto! Fica quieto! Fica quieto! Fica quieto! Você também tinha algum poder ainda sobrando fica em você. Fica quieto, você nunca vai sugar a minha energia que falta. Nunca? Você tem certeza mesmo? Tenho. Ai, me coloca no chão. Olha o que eu faço com você agora, ó. Ai, o meu chakra. Agora vamos sugar totalmente sua energia agora. Não, vamos. Não. Aqui já foi feito um ritual, parece que essas marcas aqui, então vamos sugar aqui que é mais fácil. Por que você tá fazendo uma coisa dessa? Por quê? Pois sempre foi meu plano esse. Agora cala a boca que eu vou te sugar toda a sua energia, vai. Ai, por que você tá fazendo isso? Anda! Dito, eu não vou deixar você sugar toda a minha energia. Eu ainda. Desiste de uma vez! Sim, eu ainda tenho algumas cartas na manga. Ai, eu não consigo fazer nada. Ai! Não adianta, esse poder tá fraco, nem consegue me atingir direito. Ai, fica quieto. Você tá atingindo os seus amigos! Fica quieto, meu. Eu não vou deixar você me derrotar. Você ainda tem poder? Vai, vai, joga na minha mão, vai! Eu não vou deixar você me derrotar tão fácil. Joga na minha mão! Eu não vou deixar você me derrotar foda assim! Que energia deliciosa, que energia deliciosa! Vamos brincar de ping-pong com você! Ai, maldito, maldito. Eu não vou conseguir derrotar ele. Ai, eu tô sem chakra. Você ainda não vai desistir? O que eu vou fazer? O que eu posso fazer pra derrotar você? Ai, meu Deus, eu acho que agora realmente é meu fim. Ai, meus olhos voltaram pro Sharingan e pro Tenshinhan, como? Saruto! Ai, sou maldito! Olha só na minha mão, Saruto! Olha só! É o meu chakra! Pera! Eu vou. Como você pode comer meu chakra, seu maldito? Pois ele sempre foi meu! Você achava mesmo que eu ia te dar uma marquinha que deixava você mais poderoso pra sempre? Seu maldito, eu vou acabar com você quando meu corpo ficar melhor. Olha só, a minha marquinha ainda tá aqui. Qualquer coisa, se você tiver mais poder, você pode me dar o chakra, tá? Fica quieto, seu maldito. Quando o meu corpo voltar, você tá ferrado. Eu vou acabar com você. Ah, eu tô ferrado? Ou você que está no fim do poço, o próximo que sofrerá agora são as marquinhas azuis. E você sabe quem é a marca azul, né? Você não vai fazer nada com meu pai.
o seu papai e também o meu bonequinho. Eu vou destruir meu bonequinho para finalmente ser todo o meu poder. O poder vermelho, azul e roxo. Eu tenho um pouquinho de chakra que eu vou usar nele agora. Volta aqui, seu maldito. Que você tá falando ainda? Você tá reclamando ainda, seu inútil? É minha última cartada. Te chega, sexto monge. O quê? Você agora vai embora da minha vila e nunca mais vai voltar nela. Genjutsu do Te chega. Será que deu certo? Será que ele foi embora? Mas eu não consigo mais utilizar nada. Ai. Eu acho que agora realmente é meu fim. Ele sugou todo o meu chakra. Será que é meu fim agora? Será que isso que se chama morrer? Mas pelo menos eu consegui tirar ele da vila. Que é isso? O que está acontecendo aqui? O que está acontecendo aqui? Quem é o maldito que está fazendo isso? Saruto? Saruto? Vovô. O que está acontecendo aqui, Saruto? Eu morri já? Não, Saruto! Eu vim aqui te proteger, eu senti alguma coisa aqui. É o Momoshi que eu acabei de lutar contra ele, vovô. Você lutou? Peraí! Seus olhos! Seu chakra! Ele enxugou tudo o meu chakra. Impossível. Ele sugou tudo. O chakra voltou. Ele sugou tudo e ele falou que o próximo é o meu pai. Vovô, eu não vou aguentar, vovô. Peraí, eu vou ter que te levar pro hospital e já vou ter que levar ver seu pai também. Eu acho que eu não vou aguentar de lá, vovô. Eu tô começando a ver tudo embaixado. Naruto, calma. Eu vou te levar pro hospital, pro Kabuto, alguma coisa do tipo, tá? Ai, tá, eu usei o meu último chakra pra usar o Teixeira nele, vovô. Não usa mais chakra, não usa mais nenhum chakra, vem. Ai, eu acho que eu não vou aguentar, vovô. Não, você tem que aguentar, aguenta firme, vai. Eu acho que eu não vou aguentar mesmo, vovô. Kabuto! Ai, eu não sei, ai, vovô, obrigado que? Por tudo que você fez não! Pra mim. Não, Saruto! Obrigado por tudo, por ter me cuidado não. De mim, por ter feito tudo, vovô. Não, Saruto, não fala essas palavras aí, não. Obrigado, vovô. Não! Não!